all about humanity. It's all about humanity.
hold, I won't be held responsible. Come to the hills, leave love behind, let lose all concepts of time. I'll take yours and make it mine, loving me, myself, and I. So swing me around, take me down, you won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. So swing me around, take me down, you won't break me, I'm too strong. Keep saying it wrong, I'll play along, but I will never be a victim. Bom dia aos que estão presentes aqui, aos que estão nos acompanhando em casa, remotamente. Então, queria cumprimentar a todos. Antes de falar sobre o nosso palestrante, né, então vamos para o nosso tema de hoje, que é propriedade intelectual, NFTs e metaverso. Como não é da minha área, ontem eu fui fazer uma pesquisa breve e acredito que hoje já estou desatualizada com base na rapidez com que essas informações vêm. E também, eu acredito que hoje eu posso falar que não é da minha área, mas que em um futuro muito breve todos nós vamos ter que ter conhecimento e estar atualizados nessas novas tendências, não só dentro do direito, mas vai refletir em todas as nossas relações sociais também. Só antes de ler o currículo então, do nosso palestrante, para confirmar a presença, ao final vai ter um QR Code, então vocês podem ficar tranquilos em relação à presença. E agora, então, vou ler o currículo do Dr. Fábio. Eu vou estar aqui mediando essa palestra para quem tiver perguntas presencial ou remotamente também vou estar acompanhando.
Então, o currículo do Dr. Fábio Ciandão, primeiro agradecer por ele estar aqui conosco, por ele ter uma agenda muito cheia, inclusive ele representa o Brasil internacionalmente nessas áreas, então ele é uma referência nesse tema. Ele é sócio fundador do FCM Law, escritório com tese de atuação em Tech Venture Law, atuação voltada para propriedade intelectual, tecnologia, cripto, NFTs e metaverso, idealizador do NF Terms, iniciativa para a criação de licença de direitos autorais para doutorando e mestre em propriedade intelectual e inovação pelo INPE, com MBA em gestão empresarial pela UNESA e LLM, em direito corporativo pelo IBMEC, além de ser graduado em direito pela UFRJ. Então, bom dia, agradecemos a sua presença, Dr. Fábio. Bom dia, pessoal. Vocês me escutam bem? Sim. Perfeito. Bom dia. Primeiro, agradecer mais uma vez pelo convite. É um prazer estar aqui com todos e todas hoje para falar de um tema que eu tenho trabalhado e estudado aí nos últimos anos e que desperta muita curiosidade. Eu concordo com a primeira fala no sentido de que eu acho que isso vai acabar chegando em todo mundo de alguma forma. Hoje eu trouxe aqui um desafio de tentar pincelar uma pegada um pouco de workshop mesmo, assim, vou tentar dar um parâmetro do que a gente tem feito no mercado, do que existe no mercado em relação à propriedade intelectual aplicada a esse mundo, mas vou fazer um breve contexto até chegar nesse ponto da propriedade intelectual, tentar trazer alguns cases do que tem acontecido no mercado, mas espero que contribuir de alguma forma com esse assunto aí que eu acho que não temos ainda especialistas, né? Eu acho que a gente tem pessoas que estão na dianteira aí para começar a trazer essas discussões para dentro do direito e tem me colocado nesse papel, assim como outras profissionais que têm feito a mesma coisa. Eu acho que é um momento bem oportuno para a gente começar a construir o que seria as bases jurídicas dessa nova dinâmica, né? Então, eu vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Não sei se eu consigo. Só um minutinho, pessoal. E agora foi. Só preciso que alguém dê moderação. Isso. Obrigado. Vamos lá. Pessoal, bom dia, então, novamente aí. Nosso tema de hoje é propriedade intelectual, NFTs e metaverso. Então, prazer estar falando aqui no primeiro seminário internacional de latino-americano de direitos sem fronteiras. Eu acho que é um tipo de tema que realmente está muito alinhado aí com as novas fronteiras aí do direito, principalmente com tecnologia. Já me apresentaram rapidamente, mas de importante aí, atuo com o escritório ao longo dos últimos 8 anos, focado em tecnologia, com startups, com novos modelos de negócio, com modelos baseados em criptoativos. Então, já tenho uma atuação voltada para o direito e tecnologia já há alguns anos. Então, falo muito sobre inovação no direito, sobre como o direito também pode atuar em cenários de tecnologia. Então, isso é um pouco do que eu tenho feito nos últimos anos e tentar passar um pouquinho aqui de uma das perspectivas que eu tenho. E aí, antes da gente entrar em PI, especificamente, propriedade intelectual, que é a minha área de atuação, tanto acadêmica quanto prática, eu queria falar um pouco do contexto, né? O que é NFT, metaverso? Então, eu primeiro tirar um pouco da hype, vamos dizer assim, que se forma em cima desses contextos. Então, vou rapidamente falar um pouquinho sobre cada um. Quando a gente pensa em metaverso, não necessariamente a gente está falando de um contexto de criptoativos, criptomoedas, etc. Mas são temas que se relacionam bastante. Quando a gente fala de metaverso, a gente está falando de um conjunto de tecnologias, um conjunto de novos modelos de negócio que trazem um novo tipo de imersão, seja para o formato de trabalho, para o formato de educação, para entretenimento, para como a gente se comunica, como a gente se relaciona na internet como um todo. Então, essa ideia de você trazer realidade virtual, de você construir ambientes imersivos, de você falar de economias virtuais, de você falar de ambientes digitais, tudo isso está dentro desse conceito de metaverso. Então, vai
passar por tecnologias que dão suporte, como 5G, como hardware para a realidade virtual, para a realidade aumentada, mas também vai passar por criptoativos, por ativos digitais de forma geral, que dão essa ideia para a gente de a gente ter uma imersão diferenciada dentro do que a gente tem chamado de metaverso. Você pode ter metaversos privados, metaversos abertos, a gente não vai ficar muito preso aqui nisso, mas guarda essa ideia desse novo contexto de imersão, que está muito relacionado a esse segundo tema, que é o Web3, que basicamente é a terceira etapa da internet que a gente está. Né? Se a gente pensar que a Web1 é aquele formato lá, quando surgiu a internet, um formato mais estático, onde a gente tinha, na verdade, só interação com o conteúdo que disponibilizavam para a gente. E a gente chegou num segundo momento da Web2, quando a gente tinha ali a questão das redes sociais, né? Onde a gente tinha essas grandes comparações de redes sociais, dando ali a possibilidade de a gente interagir também produzindo conteúdo, né? A gente trocando conteúdo e sendo também um agente ativo de conteúdo nessa internet. Até o momento que a gente chega na Web3, que é muito baseado na ideia de a gente também ser proprietário do conteúdo, né? De a gente ter uma lógica de descentralização desse conteúdo na internet, e essa é a lógica desse movimento da Web3, que vai passar por economias próprias, que vai passar por ambientes mais imersivos e também por tecnologias que facilitam esse processo de descentralização, né? Da gente tirar intermediários e da gente ter um novo momento aí de interação nesse ambiente online, que vai ser muito suportado por esse terceiro elemento, que é a blockchain, que é basicamente a tecnologia que permitiu o desenvolvimento das operações de Bitcoin, de transação de criptomoedas, que tem evoluído em várias redes diferentes, vários tipos de blockchain, que permitem operações descentralizadas, criação de contratos inteligentes, que são contratos auto-executáveis, e outras interações que permitem dar muito do que a gente visa com esse conceito de Web3, esse conceito descentralizado. E dentro desse conceito da blockchain, a gente surge com um desses ativos, né? Uma das interações que a gente pode ter dentro da blockchain, que é a criação de NFTs, que a gente vai falar um pouquinho hoje na nossa conversa. Então, sempre separem esses elementos na construção do raciocínio de vocês, porque metaverso não é cripto, cripto não é metaverso, Web3 não é metaverso, metaverso não é blockchain. São coisas que se relacionam dentro desse novo contexto que a gente está, mas são coisas diferentes. E quando a gente vai falar em tipos de tokens, e o que, que são tokens? É exatamente essa ideia dos NFTs que a gente vai ver mais para frente, mas basicamente são registros em blockchain, são códigos programáveis de uma blockchain que são entendidos como tokens, e que a gente vai entender eles aí mais para frente dentro do direito como ativos digitais, de certa forma. Então, a gente tem vários tipos de tokens que podem ser criados dentro dessas redes tecnológicas. Então, tokens que podem promover alguma utilidade, né, algum tipo de pagamento, que podem ser representativos, por exemplo, de uma participação societária, podem representar um ativo financeiro para fins de investimento, podem representar um direito de governança, por exemplo, de voto, onde você, por meio daquele token, você pode exercer alguma governança em alguma organização, por exemplo. Ou podem ser simplesmente ativos digitais, como os NFTs, que podem trazer também todas as características desses outros tokens que a gente conversou. Então, basicamente, o NFT, pessoal, da sigla dele, que é representada da expressão inglesa, é non-fungible token, ou seja, token não fungível. A gente está falando, então, do que a gente vai ver aqui ao longo do nosso papo hoje, a gente está falando de um desses tipos de token que tem uma característica da não fungibilidade. Ou seja, quando a gente pensa lá do Bitcoin, ele tem uma característica de fungibilidade, né? Eu trocar o meu Bitcoin com alguém é o mesmo valor que a gente vai ter daquela moeda ali, dependendo da cotação. Não tem uma característica única, como, por exemplo, eu trocar uma obra de arte, onde cada um tem o seu requisito intrínseco ali, que vai trazer características únicas, ou seja, uma questão de não fungibilidade daquele ativo digital. Então, quando a gente está falando de tokens não fungíveis, NFTs, a gente está falando de protocolos, de códigos programados numa blockchain que tem uma característica de não fungibilidade. Sem jogar lá para o nosso Código Civil, são aqueles bens móveis que a gente não pode substituir por outro da mesma espécie, qualidade e quantidade. Então, a gente já trazendo o direito para entender o que, que a gente está falando de tokens não fungíveis. E o NFTs tem características próprias que vão ajudar a gente a entender por que, que a gente está fazendo isso tudo. Então, eles são certificados digitais que dão uma titularidade única. Então, geralmente usa um padrão ali diferente em cada rede. Se a gente for usar a mais famosa, a rede Ethereum, que é uma blockchain, a gente usa ali o padrão 721 para criar esses tokens não fungíveis. Eles dão autenticidade e originalidade descentralizada pela própria rede, porque a rede blockchain que a gente viu lá no início é uma tecnologia que permite uma validação descentralizada e uma certificação muito quase que imutável e quase que
irraqueável do ponto de vista da certificação que ela fornece, por ser uma validação realmente descentralizada. A gente não tem uma validação numa instituição única para validar que aqueles tokens são realmente aqueles únicos ativos digitais criados na rede. E a gente pode fazer com que esses tokens representem algum ativo digital ou um ativo físico, que é isso que tem sido feito. A gente usar esses NFTs, essas certificações, esses códigos na blockchain para a gente representar algum ativo físico ou digital do nosso dia a dia. E é isso que tem sido feito. Se a gente olhar para o mercado em números dos NFTs, a gente só nos últimos 30 dias a gente teve mais de 207 milhões de dólares transacionados em operações com NFTs que representam algum ativo físico ou digital, esses NFTs. E o que, que eles têm representado? Em diversos mercados eles têm sido representados. Então a gente passa por ativos colecionáveis, como aquelas famosas figurinhas, os macaquinhos, para quem não conhece, que estão sendo transacionados, que são ativos colecionáveis, e para quem questiona esse modelo, questione também quem coleciona carro, quem coleciona gibi, quem coleciona chaveiro, quem coleciona moeda, porque é uma lógica que já existe, da lógica de colecionáveis. A gente só está trazendo isso para o ambiente digital, onde você vincula esse token, por exemplo, a uma figura, a uma imagem digital que vai estar sendo representada por aquele token único em cima daquela figura ali, representada naquela figura. Você tem o mercado de games, onde você pode comprar itens e vender itens, mercado de finanças descentralizadas, influências, metaverso e terreno virtuais, que a gente vai ver um pouco disso também, produtos e serviços em geral e até mesmo o mercado de arte e música, né? Então, a gente já tem visto NFTs representando, por exemplo, direitos autorais sobre uma música ou representando uma obra de arte que quer ser comercializada e você pode comercializar ela de formato digital, utilizando a certificação blockchain, um NFT, para representar aquela determinada obra de arte. Então, isso é o contexto que a gente tem no mercado. E a gente, só para fins de exemplo, aí alguns cases mapeados de iniciativas que já existem de NFTs. Então, a gente tem de várias formas, desde um NFT representando um terreno virtual de uma plataforma que tem um conceito de metaverso para replicar uma realidade e talvez fazer interações ali, gamificações, interações ou qualquer tipo de transação, até econômica, dentro de uma plataforma. Você pode ter NFT representando uma música, como a gente falou, uma obra de arte, um artigo colecionável, ou até mesmo licenças e direitos. Então, tem inúmeras aplicações que você pode trazer para um token, para um certificado digital na blockchain, para representar algum ativo que a gente já está acostumado a transacionar, mas trazendo novas experiências. Até mesmo propriedades já têm sido transacionadas até com cases no Brasil via NFTs, onde você pode comprar um NFT representativo de um imóvel que realmente existe ali, com toda essa operação sendo feita, por exemplo, com uma permuta no registro de imóveis. Então, só a título de exemplos do que a gente já tem de NFTs hoje. A gente tem vários casos, né? Então, a Nike já está, a gente já tem a Gucci entrando no mercado de NFTs com bolsas aí voltadas para representar ativos digitais de bolsas. A gente tem casos, por exemplo, de joias, tênis, roupas, enfim, vários tipos de item colecionáveis e etc. que a gente pode trazer uma perspectiva de uso do NFT. Isso é o mercado da moda, o mercado de colecionáveis, e diversos mercados acabam trazendo desafios dos mais variados, né? Desde da característica desse token, do que eu posso fazer, grau de responsabilidade no caso de não cumprimento de determinada oferta, até, por exemplo, contratos que vão falar sobre transações envolvendo tokens, e com certeza a propriedade intelectual, que é o que eu vou falar um pouco aqui com a gente hoje. O mercado que ficou mais famoso, que trouxe mais perspectiva assim, de valores transacionados e até muitas críticas em relação à supervalorização, certamente foi o mercado da moda e o mercado de colecionáveis, e que tem muitas características ali de propriedade intelectual, por tratar de obras ali protegidas por direito autoral, tratar de marcas e mercados que vão lidar com essa área do direito. E aí o primeiro ponto que eu tenho que trazer em relação a isso, antes da gente falar de estruturas, é a questão das obras e ativos digitais. Primeiro ponto, pessoal, quando a gente cria uma arte tokenizada, onde a gente cria ali um colecionável tokenizado, ou seja, cria um NFT para representar determinada arte, a gente tem que ter primeiro ponto na cabeça de que são coisas diferentes. A arte é uma coisa, o ativo digital é outra. Então, o que eu posso transacionar ou fazer com a propriedade daquele NFT, daquele ativo digital que eu comprei, não necessariamente me dá direitos sobre aquela obra de arte, sobre aquele colecionável, sobre aquele ativo que eu tenho vinculado ao NFT. Então, se eu tenho um NFT que representa um quadro de um artista, uma obra de arte de um artista,
eu comprar essa NFT não necessariamente vai me dar direito sobre aquela obra, a não ser que tenha algo disposto nesse sentido contrário. E a gente já tem visto problemas em relação a isso. A gente tem casos, por exemplo, esse caso da Dune, que foi um livro adquirido por uma organização, até por uma DAO, que é um contexto também dentro de um contexto descentralizado, onde eles compraram um NFT desse livro achando que teriam direitos sobre o livro, que eles poderiam explorar, por exemplo, fazer um lançamento novo do livro, fazer esse livro se tornar público ali em relação aos direitos autorais dele, e isso não se representava. Na verdade, eles só adquiriram o NFT, não adquiriram a obra, não adquiriram licença ou acessão de qualquer direito daquela obra que estava vinculada àquele NFT. Então, o primeiro ponto que a gente tem que ter na cabeça é essa separação do ativo para o que ele representa. E aí, muito famoso também, muitos casos estão sendo tratados também com essa ideia de se são coisas diferentes, basta eu copiar aquela arte, né? Eu posso dar o famoso right click, né? Que é o botão direito, copia e cola, e qualquer um pode ter acesso àquela arte. Por que estão pagando valores milionários? E aí sempre lembrem também da autenticidade, né? Quem tem aquele NFT vinculado àquela obra é só a pessoa que tem aquele determinado NFT. Então, a cópia e o uso indevido de artes, de obras, em geral, sempre aconteceu no ambiente físico, na internet, e vai continuar acontecendo. Mas quem tem autenticidade, uma certificação, uma assinatura digital que diz que aquele token é único e aquele token está vinculado àquela arte, é só realmente quem detém o NFT. Então, esse caso aí do NFTB foi um caso que ficou famoso. Então, um site copiou todas as artes dos NFTs e botou numa plataforma dizendo que qualquer um poderia ter acesso. Mas, basicamente, ele copiou as artes e ainda fez uma violação ali de direito autoral por usar aquelas artes de forma indevida. Na verdade, eles não copiaram os NFTs, não hackearam os NFTs. Esses ficaram ainda pelos detentores de quem tinha realmente o token certificado naquela rede blockchain. Outro ponto também interessante, o NFT ele pode servir como registro de obra autoral, então hoje já tem sido muito utilizado, e a partir do momento que é uma certificação que me dá muita segurança por meio da própria rede, muita gente tem feito a proteção de obras autorais por meio do NFT, né? Então se eu posso usar essa tecnologia para me dar uma prova de anterioridade, já tem sido muito utilizado no mercado de direitos autorais também, eu usar isso para timestamp, né? De eu marcar anterioridade de determinada obra que eu criei por meio de um registro na blockchain. E a gente já tem algumas plataformas que fazem isso, tem até essa plataforma SpireIP, que é uma plataforma brasileira também que faz registro de obras autorais, a gente tem a IPP Block, enfim, tem OriginalMy, várias plataformas que usam blockchain para registro de obras autorais. Outra discussão que surge, né? Será que o NFT ele é um suporte ou não de direito autoral? Né? Será que eu tenho um novo tipo de suporte para fins da lei de direito autoral ou não? E aí, bem... É importante a gente explicar que nem sempre essa arte ela vai estar dentro da tecnologia blockchain. Então, como a gente viu que são duas coisas separadas, ela pode estar em um outro ambiente e nem sempre ela vai estar dentro do ambiente da blockchain, que é o que a gente chama de on-chain e off-chain artwork. É quando a arte está dentro ou fora da blockchain. Independente de se está fora ou dentro, eu tenho uma visão particular nesse sentido de que eu não entendo que são novos suportes, mas sim novas formas de certificação e de autenticidade daquele determinado ativo. Eu não tenho um novo suporte de direito autoral quando eu subo uma arte ou quando crio um NFT de uma arte. Basicamente, eu tenho ali uma certificação daquela arte que já está em suporte digital, que pode ser um arquivo digital, um JPEG, alguma coisa nesse sentido, mas é bom a gente ter isso também na cabeça, essas discussões que já estão aparecendo para a gente. Outro ponto que é importante, que a Lei de Direitos Autorais... Ela traz para a gente uma necessidade de autorização dos autores para qualquer uso da obra. E a gente tem visto que isso tem sido um problema no nosso dia a dia com o uso de NFTs. Quando a gente olha para o mercado, a gente vê casos já famosos, aí, como, por exemplo, do Pulp Fiction e da Miramax, né, que o estúdio estava alegando que o Quentin Tarantino, né, o diretor, ele estava usando indevidamente direitos autorais do estúdio em relação à obra Pulp Fiction para criar uma coleção de NFTs. Isso aconteceu também no caso da Star Wars, né, que hoje a detentora é a Disney, que também uma empresa também estava criando capacetes, né, NFTs, que representavam capacetes do Stormtrooper também com artes do Star Wars, que seriam protegidas também por direitos autorais. Então, algumas discussões que já estão acontecendo no mercado. Outro caso também, vários artistas alegando que em plataformas de venda de NFTs isso estava acontecendo também a nível de violação, né? Sendo criados NFTs sem autorização dos autores em relação àquelas obras que estavam disponibilizadas no NFTs. Isso chama a nossa atenção para a gente ter cada vez mais cuidado em relação à coleção que a gente está criando, alguém que a gente está assessorando, por exemplo, com uma criação de NFT,
e principalmente os artistas criadores dessas obras que estão sendo tokenizadas. Outro caso também da Marvel, e também ficou famoso, que um brasileiro que trabalha na Marvel também estava criando uma coleção, e aí sem autorização também a Marvel se posicionou dizendo que ninguém poderia fazer NFTs das obras que eram de titularidade da Marvel. A gente entra em questões, por exemplo, como Notes and Take Down, né? Então, se alguém está violando um direito, como é que eu faço para tirar do ar isso, né? A gente tem lá no Código Civil da Internet, do Marco Civil da Internet, a gente tem algumas regras ali de retirada de conteúdos da internet, né? Que vão passar, por exemplo, aqui no Brasil, por uma necessidade de autorização judicial, de uma decisão judicial. Se a gente for para o modelo americano, isso já acontece diferente, já acontece no formato mais administrativo, tem um procedimento próprio, mas basicamente isso vai chegar para a gente, como aconteceu lá na OpenSea, que é um dos mais famosos marketplaces de NFTs, onde a gente teve o caso do Pepe the Frog, que foi um meme que teve uma notificação ali por uso indevido dos direitos autorais por uma criação de um NFT. Então, a gente já tem visto os marketplaces passando por esse tipo de problema e os artistas e detentores de direitos autorais também tendo que se preocupar com isso. Outro ponto também que a gente pode citar, direito de exposição, né? Será que eu posso pegar uma obra que eu tenho direito no ambiente físico, criar um NFT e fazer uma exposição numa galeria, por exemplo, num conceito de metaverso, com realidade virtual, etc.? Será que eu posso fazer isso? Como é que ficam, por exemplo, direitos morais do autor de uma obra? Será que aqui no Brasil, como, por exemplo, o direito moral, ele é inalienável? Será que eu posso criar um NFT de uma obra que eu sou titular, ainda que eu não tenha autorização daquele autor? Será que isso pode ser considerado uma violação de direito moral a partir do momento que eu pego uma obra e vinculo um NFT, um token numa blockchain daquela obra, mesmo eu sendo titular? Então a gente tem que analisar, né? Será que isso pode causar um dano à moral daquele autor que criou inicialmente aquela obra? Será que eu estou vulgarizando ou não aquela obra? Será que não, como detentor daquele direito, eu posso fazer isso ou não? Então aí um caso, por exemplo, que está lá no marketplace da OpenSea também, a obra da Mona Lisa, nesse caso ela já está em domínio público, né? Já, a gente já tem outras questões envolvidas. Mas será que eu posso fazer uma obra e pichar ali como fosse o formato digital de pichar do NFT na frente da Mona Lisa? Será que isso poderia ser uma violação ao direito moral do autor, se eu crio um NFT como esse? Ou esse outro caso de um coletivo que destruiu uma obra do Picasso para lançar como NFT? Será que isso também poderia ser uma afronta aos direitos morais do autor e daquela obra que foi queimada? Então, discussões que surgem para a gente aí, que a gente vai ter que sempre analisar caso a caso. Outras questões, paródias. Será que eu posso criar um NFT ali daquele Maynard Jr., que é uma espécie de tigre ali, um felino, só que representado ali como um jogador de futebol, fazendo alusão ao jogador de futebol, ao Neymar Jr.? Será que eu posso fazer isso? E será que isso está previsto por paródia ou não pela lei de direitos autorais? Então a gente tem outros casos aí também de uma revista que fez um NFT de uma representação ali da obra da Alice, dos Países das Maravilhas. A gente tem o caso da After Party, que também era um NFT, que tinha ali uma alusão a uma marca de uma cerveja americana. Então, como é que ficam essas questões, né? De uso de uma paródia, de uso de um direito autoral já existente? Será que eu posso fazer paráfrases e paródias, que são exceções da lei, para fazer essas NFTs? Como eu posso fazer também NFTs para tratar de royalties, né? Eu posso criar um NFT de uma música que eu tenha direito a royalties de direitos autorais e fazer com que esse NFT seja transacionado entre as pessoas para que as pessoas possam acessar royalties dessa música de quem comprar o NFT. Então já tem plataformas fazendo isso. Por exemplo, a gente tem aqui no Brasil a Phonogram, que ela está tokenizando direitos autorais de músicas e fazendo todo um fluxo legal de como você, comprando o NFT, você pode ganhar os direitos autorais daquelas músicas que foram tokenizadas. Então, algumas formas ali de como você pode trazer direitos autorais para usar a tecnologia blockchain ou NFT para facilitar essas transações e como você distribui esses direitos. Questões como a autoria também da obra, né? A gente tem visto muito no mercado de NFTs obras automáticas, obras feitas automaticamente por uma inteligência artificial, conceito de obra generativa, que são obras que são criadas automaticamente. A gente tem também os avatares, que podem criar dentro de um contexto ali de um game, de uma plataforma de metaverso, pode criar uma obra também. Será que eu vou precisar de uma participação humana para entender que aquela obra é protegida por direito autoral? Então, uma outra questão que surge aí dentro do direito autoral em relação a obras protegidas por direito autoral, tanto no contexto de NFTs quanto em plataformas de metaverso. Outro ponto também que surge, execução pública, né?
Então, será que se eu faço uma execução de uma música protegida por direitos autorais dentro da plataforma do Fortnite, que é um jogo, mas que tem uma característica de metaverso, que já tem recebido shows, já tem recebido eventos online ali dentro daquele contexto daquele jogo, será que eu vou ter que pagar taxa de ECAD por execução pública daquela música ali, por exemplo, por conta dos direitos autorais das músicas que eu estou executando dentro daquele show? Então, a gente já tem, por exemplo, o entendimento do STJ em relação ao streaming. Provavelmente, a gente deve ter um entendimento parecido, mas são novas discussões que surgem, né? Se eu faço um show dentro do metaverso, tem que me preocupar, talvez, em fazer o recolhimento pela lógica de streaming das taxas do ECAD ali, da execução que eu fiz dentro daquela plataforma. Outra questão que surge também é direitos autorais e marcas, né? Então, a gente já teve algumas discussões, como o caso do GTA, dessa imagem da direita aí, de uso de marcas reais dentro de conceitos de jogos ou dentro de plataformas de metaverso. E a gente teve um caso recente da Hermé, que acabou processando um artista que criou bolsas, né, representativas da marca Hermé dentro de um ambiente digital como NFTs, né? Será que eu posso fazer isso? Será que eu posso levar a lógica de uma determinada marca que já existe para dentro de um metaverso? Será que eu posso copiar uma marca do mundo real e usar isso dentro de uma plataforma ou criar um NFT dessa marca e eu não vou ter problemas? Será que isso é considerado ou não violação? Então, outros cuidados que a gente tem que ter em relação também ao uso em NFTs. E aí, quando a gente olha para os marketplaces, a gente pode ver mais ou menos como eles estão se posicionando, né? A gente tem marketplaces que são ambientes ali de vendas e compra e venda de NFTs que tem o formato mais aberto, onde qualquer um pode colocar um NFT à venda ali naquela plataforma. Isso gera mais chance de violação de direitos, gera mais chance de, por exemplo, quem criou aquele NFT não estabelecer muito bem quais são as regras relacionadas àquela obra de arte ou relacionadas àquele ativo que está vinculado naquele NFT. A gente tem plataformas que trazem uma curadoria um pouco maior, né? Então, se no primeiro caso a gente tem exemplo lá da OpenSea, que qualquer um pode criar um NFT lá na plataforma e disponibilizar, a gente tem plataformas que fazem uma curadoria um pouco mais cuidadosa do que sobe. Então, por exemplo, que é o caso da Super Rare, que ela já faz uma curadoria dos NFTs que vão subir na plataforma dela. Isso já traz uma característica que pode dar um pouco mais de segurança, mas de qualquer forma é preciso atentar para os termos de uso, as licenças e os contratos que vão ser criados para esses NFTs. E a gente tem os marketplaces proprietários, que são aquelas coleções onde uma empresa, uma instituição, cria os seus próprios NFTs e disponibilizam com as regras próprias. Então, geralmente, nesses casos, a própria empresa vai ter um white paper, que vai ser um documento dizendo como funciona toda aquela coleção, aquela interação com aqueles NFTs, ou então vai ter um termo de uso, um regulamento, um contrato de licença vinculado àquelas coleções que são criadas. Que é o caso da Bored Ape, que é uma das coleções mais famosas, que tem um regulamento próprio do que você compra, do que você tem direito em relação àquelas artes quando você compra aquele NFT daquele macaco. O NBA Top Shot, que é a plataforma da NBA, da Liga, que também trata de como, quais direitos você tem sobre aquela imagem do momento ali da cesta de basquete que você compra como NFT dentro da plataforma deles. Então, tem uma licença um pouco mais restrita. Então, o mercado está se posicionando em relação a isso, mas a gente precisa entender, né? Se a gente está pelo lado de uma empresa que a gente está fazendo isso, como a gente estabelece essas regras? Se a gente está fazendo uma curadoria também da mesma forma, ou se eu estou criando isso em um marketplace mais aberto, quais cuidados eu tenho que ter em relação ao NFT que eu estou criando, de uma empresa, de uma coleção, de uma determinada marca? Isso tudo é bem importante. E se a gente olhar para os termos dessas plataformas, a gente vai ver licenças que permitem, por exemplo, você disponibilizar o NFT na plataforma, permite você promover o NFT em outras galerias ou eventos, você criar obras derivadas, você armazenar isso em redes distribuídas, por exemplo, que permitem armazenamento de documentos. Então, cada plataforma, cada licença dessa vai ser feita de uma forma diferente. Também vai trazer restrições. A gente vê restrições, por exemplo, do quanto você pode usar aquela determinada obra, qual o limite de exploração comercial daquela obra que você tem em relação ao NFT que você comprou, se você pode ou não usar aquilo para fins comerciais ou não. Então, muitas opções do ponto de vista de propriedade intelectual que a gente tem dentro desses projetos. E aí, quando a gente para analisar esses projetos, a gente vê inúmeras formas de posicionamento. A gente, na plataforma da Upland, por exemplo, que é uma plataforma que é um jogo que você pode transacionar imóveis virtuais, né? Então, é uma espécie gamificada de metaverso onde você pode comprar e vender imóveis. Isso valoriza, desvaloriza. Você pode ir com base numa dinâmica de NFTs, onde cada imóvel digital é um NFT. Ela diz ali na licença dela que você fornece uma licença gratuita ali, enfim, não exclusiva, sem royalties,
para todo o conteúdo que você gerar dentro dessa plataforma. Então, atenção a questões de propriedade intelectual dentro dessa plataforma. Você tem o Decentraland, por exemplo, que é uma das plataformas mais famosas de metaverso, que basicamente eles têm terrenos virtuais também representados por NFTs, que eles também têm ali as regras de titularidade do NFT, que difere da titularidade do conteúdo. Então, tem que ter atenção ao que você pode ou não fazer em relação ao conteúdo, o que você pode fazer ou não em relação aos ativos digitais, aos NFTs. A gente tem o caso aqui brasileiro da Reserva, que foi até um caso que eu participei com o meu escritório, com a assessoria jurídica, que no caso da Reserva, ela focou muito na criação de uma comunidade por meio dos NFTs, né? Então, ela criou NFTs representativos de você ter um título de participar daquela comunidade, acessar benefícios exclusivos, acessar a pré-venda de coleções de roupa, entre outros benefícios ali da comunidade. E que em relação à propriedade intelectual, foram bem diretos, assim, no sentido de que, olha, vocês têm acesso a isso, mas essas artes que estão vinculadas a NFTs são representativas aqui da nossa marca. Então, você não tem direito ali de usar os direitos autorais daquela arte. Você só tem aquilo ali para fins de representação daquele NFT, para você poder fazer o uso desse NFT dentro daqui da nossa comunidade. Então, ali tem as regras de propriedade intelectual. Sandbox também, que é uma outra plataforma de metaverso também, que tem terrenos virtuais também representados por NFTs, que também trata do conteúdo que você cria dentro da plataforma e diz ali de quem é a titularidade do conteúdo, de quem é a titularidade dos demais ativos da plataforma, que são deles, que eles criaram, de todo o contexto ali do design, e separando o que é do usuário, o que é da Sandbox. E a gente tem até um caso ali também, por exemplo, da Facebook, né, que é da Horizon, que é a plataforma de metaverso da Facebook, que diz ali no termo de uso que você não vai exercer qualquer direito moral relacionado aos direitos autorais que, porventura, estejam transacionados ou criados dentro da plataforma. E aí, uma primeira questão que reforça o nosso debate, né, pessoal? Como é que eu posso abrir mão de um direito que aqui no Brasil, por exemplo, é inalienável? Eu não posso abrir mão dos direitos morais do autor. Então, esse é o tipo de discussão que vai envolver direito internacional, questões ali contratuais, né, do que pode e o que não pode, onde eu estou fazendo isso, se é no Brasil, qual é a regulação que vai gerir esses termos de uso, vai ser o que está descrito na plataforma, se foi um foro de eleição. Então, muitas discussões relacionadas à propriedade intelectual vão surgindo. E até mesmo das mais simples, né? Como, por exemplo, uma descrição no próprio NFT. Então, esse é um exemplo de NFT que tem aqui na descrição, aqui embaixo, qual é a licença daquele NFT que você adquiriu. Então, você vai lá na OpenSea, que é o Marketplace, quando você for comprar esse NFT, você já sabe, por exemplo, quais os direitos de propriedade intelectual você tem sobre essa arte, sobre essa obra que está sendo vinculada nesse NFT. Então, além de você comprar ele, você vai ver aqui, você vai ler a licença aqui dentro dessa descrição, vai saber quais são os direitos de propriedade intelectual que você está adquirindo quando você está comprando esse NFT. Então, uma preocupação aí dos projetos, dos criadores de conteúdo em relação a como estabelecer isso, seja num termo, seja num contrato, ou até na forma mais simples, na própria descrição da NFT. E a gente tem das mais variadas licenças e contratos. Então, a gente tem contratos que vão tratar com licenças mais específicas e limitadas, então, limitando muito o seu uso em relação à obra de arte que está vinculada àquele NFT, então, dizendo que você não pode, por exemplo, usar isso para qualquer fim, para finalidade comercial, etc. Como é o caso da NFT License, que é um exemplo de contrato que tem um limite de $100 mil de exploração comercial. Então, não sei como eles vão fazer esse controle, mas, basicamente, eles criaram uma licença onde você tem um controle de até $100 mil de exploração da obra de arte que é vinculada àquele NFT. Então, um tipo de licença que foi criado para isso. Você tem contratos mais abertos, com licenças não expressas, por exemplo, ou ocultas, que é o caso da CryptoPunks, que é um dos projetos mais famosos que criaram essas figurinhas, que são NFTs, cada figurinha dessa é um NFT, mas até então eles não diziam qual direito você tinha sobre esses NFTs, sobre essas artes desses NFTs. Então, a princípio, você não tinha qualquer tipo de direito sobre essas artes, uma vez que no direito autoral a gente tem que interpretar isso de forma restritiva. Então, não podia presumir que eu tinha qualquer direito de direito autoral dessas artes só porque eu comprei esses NFTs. A gente volta lá para o nosso início da conversa, são coisas diferentes. Mas, recentemente, a empresa que é detentora até do Bored Apes, um outro projeto bem famoso, comprou os direitos autorais, comprou essa coleção do CryptoPunks e liberou comercialmente o direito. Então, hoje, quem é detentor de um NFT do CryptoPunks pode usar comercialmente a marca, a imagem, o direito autoral dessas imagens que são vinculadas nesses tokens.
Outro exemplo de licença é a domínio público. Então, tem um projeto aqui que é bem famoso, bem legal, que é esse NUMS. Eles criam uma arte todo dia, diferente, e essa arte ela é liberada com uma licença de domínio público para todo mundo. Então, não só quem compra NFT, mas qualquer um que quiser pegar essa arte, por exemplo, que está aí no meu slide, pode usar isso, fazer uma marca própria, criar uma empresa, usar isso e explorar comercialmente o direito autoral dessa imagem, porque eles liberam essa imagem com uma licença de domínio público. E o mais impressionante é que as pessoas continuam comprando esses NFTs por conta da valorização do ativo digital, né? O quanto você dá para a questão da unicidade, né? Daquilo que a gente falou lá no início, da certificação da não fungibilidade daquele token que as pessoas pagam aí 2, 3 etéreos, que hoje, pessoal, está valendo aí quase R$50 mil, mais ou menos essa quantidade, e estão pagando esses valores em cada arte dessa que é criada automaticamente todo dia por meio do projeto, ainda que qualquer um possa utilizar. Então, valorizando, sim, a questão do próprio ativo digital, né, do token, e com os direitos e outras utilizações que o projeto está criando para aquele token. E também licenças mais abertas e generosas do ponto de vista de licença ou cessão dos direitos autorais, que é o caso do Bored Ape. Então, qualquer um que compra um Bored Ape por meio desse NFT pode usar a licença de direito autoral para qualquer fim. Então, a gente já tem até casos de filmes que estão sendo produzidos e até lanchonetes que foram criados com a marca daquele Bored Ape, daquele macaquinho que representa. Então, aquilo ali é possível para quem compra o NFT. Então, basicamente, o que o projeto diz é, se você compra esse ativo digital, você está comprando também a licença de explorar comercialmente esses direitos autorais desses macacos aqui, dessas imagens que foram vinculadas ao seu NFT. Então, diferente do NUMS, não é qualquer um que pode usar, e sim só o detentor. Então, você tem uma lógica de vincular a licença da obra de arte ao NFT que está sendo comercializado. Isso é muito interessante, porque basicamente eu tenho ali uma lógica de eu vincular contrato jurídico, como contrato de licença de propriedade intelectual, ao NFT, e eu poder transacionar esses NFTs juntamente com essas licenças, como é o caso da tese levantada por um professor de Chicago, que é o Edward Lee, que ele fala que a gente está indo para um novo cenário de licença, que é o Decollab License Model, que é um cenário de licença descentralizada colaborativa, onde eu posso criar um determinado ativo digital, vincular uma licença e transacionar isso na rede de uma forma descentralizada. Eu não tenho mais o controle centralizado daquela obra de arte, daquela licença. A partir do momento que eu transaciono via NFT, outra pessoa pode comprar em segunda mão esse NFT, um terceiro, um quarto e o quinto, e essa licença vai sendo transacionada entre as partes sem o controle do criador, do titular original daquela obra. Então, a gente está indo para um novo modelo de eu permitir uma descentralização dos modelos de licenciamento que a gente tem hoje na área de propriedade intelectual, principalmente direitos autorais. Mas a gente também pode ver isso para patente, para outras formas também de propriedade intelectual. E com base nisso, pessoal, a gente tem um cenário onde a gente tem uma necessidade de se preocupar com os modelos de propriedade intelectual quando a gente está olhando para o cenário de NFTs e metaverso. Isso traz uma necessidade de a gente começar a pensar como a gente estrutura projetos para esse tipo de cenário. E é o que eu tenho feito hoje na minha prática. Então, no meu escritório, eu tenho trabalhado muito com a estruturação de modelos para empresas, para coleções de NFTs, para plataformas de metaverso, que visam tratar não só da parte de propriedade intelectual, mas toda a estrutura jurídica necessária para um projeto desse. Mas hoje aqui a gente vai falar um pouco mais sobre a parte de PI, para eu deixar isso aí para vocês também, já encaminhando para o final. Então, basicamente, o que eu tenho feito, o que eu tenho pensado muito, é trazer uma lógica de legal design para dentro dessas estruturações. É você trazer um formato de design de soluções jurídicas, porque se a gente está lidando com inovação, a gente tem que construir isso do zero, junto com o próprio negócio. Então, é pensar a estrutura jurídica ao mesmo tempo que eu penso a estrutura de negócio, né? Então, se eu vou criar um NFT, vou precisar usar uma arte, essa arte vai ser licenciada ou não? Qual o valor de eu licenciar isso ou não? Isso vai trazer mais valor ou não para o projeto? Então, é pensar toda a lógica de estrutura jurídica juntamente com a lógica de estrutura do negócio. E aí eu trouxe alguns exemplos de projetos, como a gente pode trabalhar isso em frameworks de inovação, né? Trazer de uma forma colaborativa, isso são só algumas imagens para mostrar como a gente pode pensar a estrutura jurídica junto com uma estrutura de negócio, que é um formato que eu acredito muito, né? Trazer o design, a lógica do design, para ajudar a gente a criar soluções jurídicas mais interessantes. E quando eu penso no formato de um projeto de NFT, eu penso numa lógica de uma estrutura de projeto com 10 passos principais ali, que eu penso numa estrutura de NFT
hoje pensando numa estrutura Brasil, principalmente a nível de regulação Brasil. Primeiro, acho que é o design do projeto, do próprio projeto, que é a gente pensar qual é o objetivo daquele projeto, qual a criação desses NFTs, qual a tecnologia vai utilizar, quantos vão ser criados, qual tipo de arte vai ser vinculado, qual tipo de ativo digital vai ser criado, para a gente pensar realmente a lógica de design do projeto, para a gente depois entrar em questões jurídicas, como societário, tributário, compliance, privacidade de dados, e passando, por exemplo, como o caso que a gente falou hoje, que é a estrutura de propriedade intelectual, instrumentalização disso, implementação e monitoramento. Então, essas são as etapas que eu entendo que hoje são fundamentais para estruturar um projeto de NFT, um projeto que envolva ativos digitais, aí, um projeto de metaverso também. E quando a gente pensa no design do projeto, a gente vai pensar qual é a economia do token, né? Como vai funcionar a lógica do token, como ele vai ser distribuído, quantos vão ser criados, quais serão as regras e obrigações, tecnologia que eu vou usar, como é que eu vou criar a comunidade em cima disso, qual vai ser a utilidade desse token, como eu vou dar acesso às pessoas a esse token, o que, que ele também vai dar acesso a partir do momento que a pessoa adquire esse token. Então, a gente vai ter que pensar qual é a frequência dos drops, que drops, né, quando eu lanço uma coleção de NFTs, né, quando eu faço uma quantidade de NFTs, a gente chama de drop de NFTs, se vai ter royalty ou não, se vai ter alguma recompensa monetizável para quem compra esse NFT, se eu vou ter uma obra de arte vinculada, como vai ser o claim, né, como é que a pessoa pode ter acesso a determinado benefício a partir do momento que ela compra esse NFT, né? Como é que eu vou permitir isso para essa pessoa? Então, tem várias questões do projeto, do ponto de vista de negócio e tecnologia, que vão direcionar a nossa própria estrutura jurídica. Então, vou ter que pensar quem são os atores desse projeto aí que podem envolver relações de PI, né? Será que eu tenho o autor da obra, o titular da obra, que de repente já não é o mesmo autor? Eu tenho o comprador da NFT, que pode ser uma pessoa que vai adquirir ou não direitos de propriedade intelectual, eu tenho o comprador secundário desse NFT numa eventual transação, então tudo isso a gente vai ter que analisar para a gente avaliar, por exemplo, quais direitos de PI estão envolvidos e como é que vai ser esse fluxo no final das contas. E aí eu tenho um exemplo aqui para vocês também de como poderia ficar um fluxo desse desenhado, né? Então, passando ali, pensando na propriedade intelectual, pensando a licença, por exemplo, do artista para uma empresa que está querendo criar essa coleção, a licença dessa empresa para o comprador do NFT, qual é a marca do projeto, então registro na marca desse projeto, como eu faço proteção das obras e das artes que estão sendo vinculadas a esses NFTs, vou ter ou não tipos de licença, como é que eu faço monitoramento de possíveis violações desses direitos, então tentar criar um fluxo do que a gente pensa que é importante de estrutura de propriedade intelectual num projeto como esse. Então, só a título de exemplo para vocês entenderem como a gente pode tentar criar isso de uma forma de design de uma solução jurídica. E a gente vai ter que pensar quais os ativos são passíveis de proteção de direito autoral. Então, se eu tenho algum ativo que é protegível, se essa obra ela vai precisar de uma autorização do autor dela para eu poder utilizar, lembra que isso já tem dado problema no mercado. Se é uma obra inédita, eu vou precisar formalizar essa cessão, essa licença, esses direitos via contrato. Como é que eu faço isso também via um contrato de direitos autorais? Se esse adquirente desse NFT, ele vai ter algum direito? Aonde eu vou deixar claro esse direito? Vai ser no termo de uso da plataforma? Vai ser no contrato de licença à parte? Vai ser na descrição do NFT lá, num projeto que eu subi no Marketplace, como a gente viu também esse exemplo? Então, dizer aonde vão estar descritos esses direitos, né? Onde vão estar formalizadas essas regras entre as partes envolvidas? Se vai ter restrições ou liberações em relação a esse uso, né? Onde eu posso usar? Se vai ter direito de exposição? Eu vou ter que dar atribuição de autoria? Vai ter restrição territorial, restrição de valores, como a gente viu naquele caso da NFT License, que tem um limite de $100,000. Então, é criar todas essas regras para uma licença, para um modelo de licenciamento de NFT. Isso vai estar representado em termos de uso, em regulamentos, em programas, em contratos de compra e venda, em white paper, licenças, regulamentos, descrições de NFTs. Isso traz o papel do advogado, né? Além de fazer o design de toda essa solução, a gente vai ter, como profissional jurídico aqui, como advogados e advogadas, criar os regulamentos e os documentos que vão dar as estruturas jurídicas e a segurança jurídica para operações de toda essa loucura que a gente está vendo até agora comigo. Então, tentando tangibilizar, basicamente, a gente vai ter que criar estruturas contratuais e regulatórias para o movimento que a gente está vendo de metaverso, de NFTs e de ativos digital dentro desse contexto também de Web3, de descentralização, de blockchain, de tudo isso que a gente vem conversando.
Outro ponto importante também, monitoramento, né? Então, a gente fazer o controle de colidência de marca, né? Se tem alguma marca violando a minha marca do meu projeto, se tem algum NFT violando a marca do meu projeto, se eu estou violando o direito moral dos autores daquelas obras que estão no meu projeto, como é que vai funcionar o controle de violações, se tem outros projetos criando NFTs com as minhas obras, com as obras que eu sou titular, gestão de scams, para quem não sabe, é o nome que a gente dá para as fraudes que acontecem nesse mercado. Então, existe muita coleção pirata, né, que cria NFTs com obras sem autorização ou que criam coleções para copiar coleções existentes e fazer fraude no mercado. Então, como eu faço controle disso? Então, como eu faço, por exemplo, notificações para plataformas que estão violando para a gente conseguir tirar esse conteúdo do ar, né? A ideia de notes and takedown que a gente conversou rapidamente também. Então, todo um trabalho que a gente vai ter na área jurídica para fazer isso. Além de outros cuidados, né? A gente começar a trazer essa lógica para os contratos que a gente já faz hoje em dia, né? Então, se eu vou fazer um contrato de cessão de direito autoral, de licença, por que não já dispor sobre a possibilidade de criar um NFT ou de criar um ativo digital no metaverso sobre esse direito? Porque isso pode virar um questionamento caso eu queira fazer isso no futuro. E por que não já trazer essa nova realidade para os contratos que a gente já faz, né? A gente conseguir trazer e aumentar o escopo das licenças e dos contratos que a gente já usa hoje em dia para essas novas utilizações que estão surgindo realmente nesse mundo da tecnologia. E até mesmo a aquisição dos NFTs, né? Cuidados que eu tenho que ter em relação a isso, né? Conseguir identificar num projeto se aquele projeto é um projeto verdadeiro, se ele está respeitando os direitos autorais dos autores e dos titulares. Isso tudo é muito importante para quem está trabalhando nessa área. E aí, por fim, pessoal, só para ilustrar e aí encerrar minha fala, esse é um projeto que eu tenho open source, que a gente disponibilizou no mercado. Basicamente, é um projeto ali para ajudar artistas que querem criar NFTs a criarem licenças de propriedade intelectual para as NFTs que eles estão criando. Então, é só entrar na plataforma, eles conseguem interagir com a plataforma e conseguir criar uma licença ali mais simples que eles possam usar no NFT deles para eles protegerem as obras que eles eventualmente estão criando como ativos digitais, como tokens na lógica de blockchain. Então, é uma iniciativa aberta. Quem tiver interesse aí, é só entrar no link que está aí na tela. E vai ser um prazer também ter outras pessoas colaborando. A ideia é ser isso aí realmente uma pegada assim, de Creative Commons, né, onde todo mundo possa colaborar e criar as novas bases para o mercado de NFTs, onde a gente possa ter uma segurança jurídica maior e um pouco mais de cuidado com os projetos que a gente está desenvolvendo nesse ambiente mais descentralizado, mas que, como ressalva final, não é bagunça, pessoal. Assim, a gente tem toda uma legislação, regulação, e apesar de haver muita descentralização, que é super bacana nesse novo contexto, a gente precisa ter segurança jurídica e cuidado na hora que a gente vai fazer qualquer tipo de transação e qualquer tipo de estrutura negocial dentro do ambiente das NFTs e de plataformas em geral, metaverso, projetos que usam blockchain também. Pessoal, é isso. Fico aberto aqui a perguntas aqui no final. Deixo meu e-mail também para contato pessoal também. Prazer novamente, agradeço o convite. Sei que minha velocidade é acelerada e é proposital, porque eu acho que quanto mais eu conseguisse trazer aqui, eu acho que era bacana para vocês terem um primeiro contato. Eu acho que a gente está num momento muito de construção das bases do que a gente tem chamado aí da Web3, do ambiente de metaverso, de plataformas de NFTs, de tokens. Então, quanto mais a gente trouxer discussões e mais assuntos, eu acho que a gente consegue botar mais gente na mesma página e a gente conseguir ter outras pessoas me ajudando e a gente construindo isso junto, porque eu não sou o dono da verdade, sou mais um interessado aqui que tem acompanhado o mercado e tentado ajudar das bases jurídicas para esse mercado que tem sido bem relevante a nível mundial. Pessoal, mais uma vez, obrigado. Fico à disposição aí para eventualmente tirar dúvidas e responder algumas perguntas. Então, muito obrigada, doutor Fábio. Foi muito esclarecedora a sua fala. A gente tem muitas dúvidas ainda sobre como vai ser a aplicação do direito nessas novas realidades e tudo que a gente tem que pensar. E, às vezes, a gente ainda nem está pensando algo que vai ser algo novo, considerando essas novas atualizações que a gente tem. Queria ver se alguém aqui do auditório tem alguma dúvida. Temos dois questionamentos. Queriam saber se o professor poderia disponibilizar os slides. Tem direitos autorais aí? com,
Com certeza, pessoal. É até uma prática, eu não falei, mas é uma prática que eu tenho muito. Eu gosto... É porque assim, a gente tem uma lógica de a gente sempre tentar ser o mais enxuto possível nos slides. E eu não gosto muito disso. Eu sei que toma atenção, não é a melhor prática, mas eu gosto de deixar esse conteúdo. Então, eu sempre tento trazer o máximo de informações, pelo menos em tópicos nos conteúdos. E muita coisa eu não falei mesmo ao longo da minha fala, mas é proposital para eu deixar esse slide aí com quem quiser e deixar com todo mundo que participou e ficar à disposição também para conversar, depois trocar uma ideia sobre, eventualmente, alguns assuntos que estão ali presentes nos slides. Mas é uma prática minha. Eu gosto de deixar esse conteúdo, não gosto de slides só com imagens, porque depois quem vê esses slides não consegue entender, não consegue lembrar o que a gente falou ali. Eu gosto de ser mais didático nessa forma de apresentar. Mas com certeza, pessoal, vou compartilhar aí um evento e quem quiser acessar e conversar depois vai ser um prazer. Mais algum questionamento? Som, opa. Bom dia. Bom dia, Fábio. Eu sou o Vinícius aqui do curso de Direito, sétimo período. E me surgiu uma dúvida nesse caso do NFT, tá? Quando eu vejo NFT, eu vejo muito para a questão de exclusividade, questão da reserva, questão do próprio. Adquirido aqueles NFTs que você falou do macaquinho ali, que no caso ele cria uma exclusividade para ele e para a marca Neymar em si, e no caso da reserva para a própria comunidade. Qual a principal função ou as principais funções que você, Fábio, visualiza para o NFT em si? Eu, no meu caso, eu vejo sobre a parte da exclusividade, mas quais são as outras funções que você fala que o NFT entra no mercado para ser a nova era digital, assim por dizer, nas partes empresariais? Perfeito. Desculpa, qual é o seu nome? Vinícius. Pode chamar de Vini. Vini. Vini, obrigado aí pela pergunta, super bacana, cara. Eu acho que, assim... primeiro ponto, acho que tem essa questão da exclusividade, que é uma questão da escassez, que é uma questão que sempre teve muito presente, por exemplo, no mercado da arte, no mercado de colecionáveis. E quando a gente traz isso, por isso que talvez teve um boom tão grande nesse mercado de colecionáveis e arte, quando a gente fala de NFT, por conta dessa característica, né, da raridade, da escassez, da exclusividade. Eu vou além, eu acho que esses projetos que estão dando certo, eles não são uma característica principal de exclusividade, Vinícius. Eu acho que a característica principal é comunidade. E isso é muito forte no ambiente dos NFTs. A gente vê muitos grupos, por exemplo, de plataformas como Discord, comunidade se construindo em cima daquele NFT, onde você fazer parte daquela comunidade te exige ter aquele NFT para fazer parte daquela comunidade. Então, tem muito senso mesmo de construir alguma coisa em conjunto, onde a comunidade ajuda as empresas dando sugestões, participam do processo colaborativo muitas vezes. Muitas vezes esses NFTs dão até direitos de DAOs, né? Que criação de DAOs, para quem não sabe, é Decentralized Autonomous Organizations, que são basicamente organizações autônomas descentralizadas, que são que por meio daqueles tokens ali você pode ter um voto, você pode participar das decisões daquela comunidade. Então, assim, tem muito essa questão da construção de comunidade também. Mas isso quando a gente fala muito desses projetos de colecionáveis, de criação de comunidades, de interação de marca, como é o caso aqui da Reserva aqui no Brasil, que eu acho que são projetos muito bem sucedidos, mas tem inúmeros outros, Vinícius. A gente tem desde criação de NFTs para propriedades de imóvel. Então, a gente tem um caso aqui no Brasil, por exemplo, da Netspace, que eles fizeram NFTs de imóveis. Então, eles trocam um imóvel para uma NFT com registro de uma permuta desse ativo digital pelo ativo real no cartório de registro de títulos. E você pode transacionar aquele NFT representativo daquele imóvel no mercado e dar mais acesso a transações que até então são mais burocráticas, acesso a financiamento imobiliário, etc., por meio desse ativo digital. Então, uma aplicação para ativo digital. Eu posso transformar, por exemplo, esse NFT em direitos e obrigações de um determinado contrato, onde quem compra aquele NFT vai ter aquele contrato atrelado, como é o caso da licença que a gente estava conversando aqui, uma licença de propriedade intelectual. Eu posso atrelar esse NFT, por exemplo, a um artista, onde esse artista, tudo que ele fizer, por exemplo, pode valorizar ou não aquele NFT e me dar os direitos como detentor daquele NFT, por exemplo, ter royalties daquele artista, ou então ter uma participação da carreira daquele artista, como a gente já tem alguns projetos sendo feitos. Eu posso ter esse NFT, por exemplo, para representar uma participação societária de uma empresa, que vai ter toda uma regulação e cuidados que a gente vai ter, por exemplo, em relação ao CVM, oferta pública de valores imobiliários, etc. Mas é super possível, né? Porque não criar uma empresa e tokenizar as cotas ou as ações da minha empresa por meio de tokens e facilitar essa transação desses tokens no mercado aberto,
desde que eu respeite toda a lógica ali regulatória para fazer isso. Então, já tem SA, por exemplo, casos de SA no Brasil com as ações tokenizadas também. Então, assim, tem muitas aplicações, Vinícius. Eu acho que a tecnologia blockchain, ela dá, ela permite, por meio dos smart contracts, né, desses contratos auto-executáveis, das regras de negócio que você bota dentro desse NFT, das possibilidades que essa certificação e dessa autenticidade e da lógica de interação dos NFTs com a rede blockchain, dão muitas oportunidades para a gente criar muita coisa diferente. Eu acho que muita coisa vai ser tokenizada, os NFTs ainda vão trazer muitas soluções. Até nos slides que eu vou disponibilizar, tem um mapinha ali com mais de 30 casos de uso já de NFTs, que não só do mercado de arte. O mercado de arte e colecionáveis ali era só uma pontinha dos casos que a gente tem deles ali, é porque foram os que ficaram mais famosos. E aí, voltando para o início da sua pergunta, com certeza a exclusividade é um ponto principal nesses casos. Mas a gente tem muito mais aplicação que isso. Fechou, obrigado. Mais algum questionamento? Mais uma aqui. Boa tarde, doutor Fábio. Boa tarde. Bom dia. Bom dia. Meu nome é João também. Já passou do meio-dia. Ah, então já é boa tarde. Meu nome é João e também sou acadêmico do sétimo período. E a minha dúvida seria mais um comentário do que aconteceu comigo. Eu sofri um hack na minha MetaMask e basicamente fui roubado. Entrei em contato com as empresas e basicamente elas me falaram para trocar de conta, que não tinha o que fazer, enfim. Minha dúvida então seria o que eu, como cidadão, poderia fazer quando isso acontece comigo e qual a responsabilidade dessas empresas quando isso acontece? Vamos lá. Pergunta de milhão. Não sei. É aquela famosa não sei. Brincadeiras à parte, o que, que eu acho, tá? O ambiente descentralizado, ele vai trazer esse tipo de dor para a gente, tá? De quem é responsável. A gente sabe, pô, a partir do momento que eu tiro intermediários, as transações acontecem de uma forma automática, sem a gente ter alguém ali como intermediário, eu também dificulto a questão de responsabilidade de quem está envolvido nesse processo. E aí, se eu jogo isso com uma lógica automatizada numa blockchain, se eu jogo isso com uma lógica internacional, onde eu posso estar falando aqui, fazendo você tendo isso no Brasil, uma empresa que, na verdade, está fazendo essa operação no Reino Unido, mas, na verdade, tem a transação veio da China. Então, assim, são desafios que a gente vai ter nesse ambiente. Então, a gente vai passar por muito de entendimento do direito internacional, enfim, entender realmente qual o grau de responsabilidade de cada um nesse processo, mas eu não tenho essa resposta pronta. A gente vai ter que sempre abordar caso a caso. O que eu posso dizer é que, apesar de todo esse movimento de centralização, o que eu tenho visto é cada vez mais um cuidado dos estados nacionais de criarem regulações que tenham um maior controle no sentido de KYC, né, Know Your Client, né, de mais compliance em relação a de quem está fazendo as operações, mais compliance em relação a operações que possam ser prejudiciais com questões relacionadas à lavagem de dinheiro. Então, cada vez mais, eu acho que a gente vai ter algum tipo de descentralização das operações descentralizadas que vai permitir a gente identificar os usuários, identificar quem são alguns intermediários, de certa forma, e isso vai facilitar, no final das contas, a gente atribuir algum grau de responsabilidade caso a gente entenda que tem algum nexo causal da responsabilidade nesses casos. Mas é uma dificuldade, e isso aí, cara, é tese de doutorado aí para fazer em cima desse tipo de questão, porque é uma coisa que está acontecendo agora, né? A gente está passando por isso nesse momento, a gente está em discussões aí de regulação de criptomoedas indo para a Câmara, aí foi aprovado no Senado, a gente tem isso, esse mesmo movimento acontecendo em outros países, mas esse nível de discussão do judiciário, doutrinário, ainda é muito recente para a gente entender realmente como a gente vai resolver esse tipo de caso. É um desafio bem bacana aí a nível acadêmico e prático também que a gente vai passar nos próximos anos. Muito obrigado. Boa tarde, bom dia. Boa tarde. Meu nome é Walter, sou professor aqui do curso de Direito, e eu parabenizo o professor Fábio pela exposição. É um tema muito interessante, muito instigante, né? Eu fico assim admirado, né, de quem tem um domínio e conhecimento de uma área tão recente e tão desafiadora. Então, parabéns, professor. E a minha pergunta é mais como uma provocação do que, né, realmente ter uma resposta. Em relação ao metaverso e essas relações, eu fico pensando como isso poderia ser
protegido pelo direito do consumidor. Como aplicar categorias tão diferentes do mundo real para o metaverso? Quer dizer, será que é possível pensar num direito do consumidor com base na legislação vigente? Ou a gente tem que, né, partir para uma nova realidade? A gente está discutindo os banners hoje pela manhã. É a hora de pensar um novo direito que se aplica somente ao mundo virtual, né, porque há relações que não se enquadram nas categorias do mundo real. Né? A gente fala aí nos jogos online, onde você pode matar outra pessoa, você pode furtar os bens dela, você pode... Tem coisas que têm valor econômico, inclusive. Né? Mas você, obviamente, não vai chamar a polícia porque alguém, né, furtou os seus bens no mundo virtual. Então, as categorias são muito diferentes. Né? E como você adaptar essa legislação consumerista, por exemplo, para a relação, né, do metaverso, na aquisição de um bem, enfim. Então, será que a gente tem que começar a pensar num novo direito que se aplica só ao mundo virtual, ou ainda dá para adaptar as realidades e legislações que nós temos para esse outro ambiente? Perfeito. Legal, professor. Obrigado aí pelo feedback também. Muito boa pergunta, porque eu sempre gosto de falar sobre as questões de metaverso, tenho falado bastante aqui, eu foquei até mais em propriedade intelectual. Mas a gente parar para pensar, uma coisa que eu sempre digo quando eu vou falar de metaverso, a gente não tem um mundo paralelo, né, pessoal? A gente não tem... Quando a gente fala de metaverso, a gente está falando de algum software, de alguma empresa, de alguma instituição, ainda que descentralizada que seja, alguém está fornecendo aquilo ali para a gente ter algum tipo de experiência diferente. A gente não tem realmente uma realidade paralela. Então, a gente fazendo uma analogia com o Web2, ninguém pode chegar lá no Facebook, no Instagram, fazer um comentário racista e achar que não vai ser responsabilizado, que não pode ser responsabilizado por isso. Então, a internet, assim como não era terra de ninguém, eu acho que o metaverso também, da mesma forma, também não é esse cenário. Acho que a gente pode aproveitar muito do que a gente já tem de legislação, a gente adaptar, até porque, basicamente, a gente tem, na verdade, novas relações sendo feitas de forma online, com imersões, experiências diferentes do que a gente tinha até então. Então, eu super entendo que é possível a gente adaptar a legislação que a gente tem. O que eu acho é, assim como qualquer mudança na sociedade, isso pode trazer novas necessidades e adaptações. Então, se a gente pensar que relações de trabalho no contexto do metaverso podem ser resolvidas, talvez só pelo que a gente tem de trabalho home office e o que a gente tem da CLT feita lá em 30 e poucos, eu acho que ela não é suficiente. Ela vai trazer um contexto social, uma realidade social da criação daquela lei, que talvez ela não seja suficiente para a gente resolver todos os problemas. Mas é um ponto de partida. Mesma coisa de direito do consumidor. Então, vou trazer um exemplo do artigo 49. Toda compra feita fora do estabelecimento, eu tenho direito ali de arrependimento dentro de 7 dias. Então, caso de compra online, por exemplo. Mas será que se eu comprar um NFT dentro de uma loja virtual, dentro de um metaverso, eu posso exercer o direito de arrependimento porque não tinha loja física disso? Ou se aquela experiência ali vai se assemelhar muito a uma loja física e próprio contexto do ambiente digital, já é o próprio contexto que eu tenho uma chance de experimentar aquilo de certa forma, que eu não teria a lógica do direito de arrependimento que foi criada por conta dessa distância de você poder ver o produto que você está adquirindo ali, o serviço que você está adquirindo, quando você compra fora do estabelecimento. Ou se eu comprar um tênis, mas com uma experiência de realidade aumentada, eu consiga ver ele no meu pé, dentro de uma loja que eu acessei essa loja com realidade virtual e com realidade aumentada desde uma plataforma de metaverso de uma determinada empresa. Isso vai poder tirar a característica de compra fora do estabelecimento ou vou aplicar da mesma forma as 49? Então, assim, claro, o artigo 49 ele continua valendo, a princípio todo mundo vai falar aqui que foi comprado fora do estabelecimento físico, que a letra da lei é essa. Mas surgem novas teorias, novas teses aí para a gente criar em cima disso, novos contextos sociais que vai demandar da gente uma adaptação da prática e provavelmente uma adaptação legislativa, mas eu acho que isso sempre tem que ser feito com muito cuidado. Se a gente correr para legislar muito o que a gente ainda nem entendeu, com certeza a gente vai acabar fazendo besteira, como a gente vê geralmente como acontece quando a gente tenta regular demais. Mas a regulação ela é super importante. Eu não sou da linha de não regular nada. Eu acho que a gente precisa regular para dar mais maturidade para o mercado, mas eu acho que a gente precisa esperar o momento certo e a partir do momento que a gente entendeu o acontecimento dessas relações. Mas respondendo objetivamente a sua pergunta, acho sim que a gente pode usar muito do que já tem, porque o metaverso não é uma realidade paralela. Então, as coisas que acontecem lá, basicamente, estão acontecendo num ambiente digital propiciada por alguma empresa, uma instituição, alguma tecnologia
que permitiu a gente fazer aquilo, mas a legislação ela existe da mesma forma. O que a gente vai ter que ver sempre é qual legislação aplica, qual a jurisdição daquele caso concreto, quais são as regras de termo de uso daquele metaverso, já que é um metaverso privado e eu estou me submetendo àquele software, qual o contrato que eu assinei quando eu estou usando aquela plataforma. Então, é esse tipo de cuidado que a gente vai ter. Mas eu acho que também a gente vai ter que evoluir muita coisa também legislativa, também regulatória. Mais alguma questão? Então, agradecer, doutor Fábio, pela sua disponibilidade, pelos esclarecimentos. Foi muito proveitoso para nós e vai ao encontro do tema do nosso seminário, que é Direitos Sem Fronteiras. Então, a gente tem muito Perfeito. A se pensar em termos de regulamentação. Então, vai aparecer o QR Code para vocês confirmarem a presença. E à tarde nós temos o grupo de trabalho de direito internacional e também de agronegócio para quem for acompanhar. Então, obrigada. Eu que agradeço novamente o convite aí. Foi um prazer, pessoal.